ministro, o oitavo governo constitucional da Orumba Tanruak. Acompanhamos o vice-ministro Obras Públicas, presidente B Timor-Leste Empresa Pública, a Mutuco Entidade Circelo, que lança projeto melhoramento sistema fornecimento BMOS, Nebema Crealiza e Aloron Sanu Recentolo Fula Maio, Dinarim Rua, Ronulo Recentrua, e Asuku Soba, posto administrativo Laga, município Baucau. E a cerimônia de lançamento né, se o governo russo da comunidade na autoridade local, a tua ajuda o governo ou de serviço Ramuto Kobe Timor-Leste Empresa Pública, no Nebele implementa projeto né, lá o dia. E na Amancira, e também pode ser uma beneficia bem, né, lá o Sami, a Mihal cumprir a minha obrigação, ajuda da do bem aí. Prêmio da Bele, foi minha oancira, tudo bem, rodou, a corrupção é para que eu tenho, ou nem me ajuda. Manasira lá, tudo bem, da. Manasira gasta aqui. Feito lá, vai ser muito tudo. Lá, vai, lá, vai, vai, escolta, mas, nina, aí, ir, aguto, né? Ir, aguto. É, mare, lá, vai ser um bacurdo. Então, tu pode ser apoio para DNBL, projeto DNBL lá, tô roando. Mantém, algo mantém, só um dia, cuidando. Baru ni tau tiap motor bomba darat itu bania sir sir kena bela ni empat empat ini nasi hanu ini ni an ini kan ini malu sir sir yang tuh tebot sini ajaran ni important lo kerak kerak resma sir presiden di BTL Betimor tambah harus force. E a Fátima Hanessan, presidente da Comissão Executiva B Timor-Leste Empresa Pública, Carlos Peloi dos Reis, Hateten. Lançamento projeto melhoramento sistema fornecimento BMOS, né? Precisamos apoio russo e comunidade Sira, entidade Roto, onde canaliza BMOS com qualidade. Agradeço para Setsuku, para o Sérgio Posto, comunidade Sira, e agradecemos para a companhia Sulivera, de ver que o processo normal, regras e linha, na Sira foi contida a semana e todo o redor está de lança. E agora ainda nem a cara a torrela. Vai na Sira Roto, deve ser um dorme ali. Espera na ira na cooperação. Há muito com a minha equipa técnica, há muito com a companhia Sulivera, nem também realiza serviço de qualidade. Sefsuku Soba agradece ao presidente B Timor-Leste Empresa Pública, também ele implementa projeto melhoramento sistema fornecimento BMOS para a comunidade Sira. Ni aktor Moskatak no dar autoridade local pronto colabora no serviço remoto com a companhia onde ele finaliza obra né por duração tempo fulanen. Tá no ser leve mac a e no mas comunidade ser balu la he também tamba é mas la he consciência a tu velu já ve balu usa fila fali da então ida ne ho melhoramento ida ne bele fo beneficia ba iha beneficiar tu ta tu bele acesso ba ida ne me be house sinti contente ba hira quando o lançamento e mos presença mos com sua excelência primeiro ministro o vice ministro obras públicas o presidente BTL ida ne house sinti contente tebe to nulu racing hitu o total habitante rin rua atosia to nulu racing hitu maxe beneficia ba sistema bemos ida ne